Oferecimento Sicoob Copacred, apoiando o CAP no Campeonato Mineiro. Alphaville, restaurante e lanchonete, mais qualidade pelo melhor preço. Julinho Pinturas, a sua melhor comunicação visual. Laticínios Formosa, mais qualidade na mesa de sua família. Gráfica Real e Jornal A Gazeta, mais de meio século trabalhando por patrocínio. Alô, amigos ligados nos canais da Rede Hoje e TV Hoje, aquele abraço. Estamos de volta e mais uma vez para contar uma história de um grande jogo. Atlético Patrocinense e Associação Atlética Caldense, que estarão jogando em Poços de Caldas no estádio Ronaldo Junqueira, o Ronaldão. O jogo vale pela 7ª rodada do Campeonato Mineiro de 2018. Nós vamos trazer todas as informações para você aqui na Rede Hoje. Vamos começar então pelas escalações. A Caldense com Omar 1, 2 Jefferson Feijão, 3 Marcelinho, 4 Dave ou Davi, 6 Jonathan. No meio campo 5 Jean Henrique, 7 Juninho, 8 Arilson, 10 Anderson. No ataque 9 Neilson e 7 Michel Berrame. O técnico é Roberto Teixeira. O Patrocinense com 1 Neguete, 2 Ângelo, 3 Diego Borges, 4 Rodolfo Mol, 6 Tarracha. No meio campo 5 Bruno Moreno, 8 Mário César, 7 Leomir e 10 Diogo Peixoto. No ataque Jefferson Berger é o 9 e Ademir é o 11. O técnico Wellington Fajardo. O trio de arbitragem Flávio Henrique Coutinho Teixeira da CBF, Pablo Almeida da Costa, especial da Federação Mineira de Futebol, e Felipe Ramos Santana, árbitro ouro da Federação Mineira de Futebol. Vamos então ao jogo Patrocinense Caldense pela 7ª rodada do Campeonato Mineiro. Autoriza o árbitro, começa o jogo. Bola com o Bruno Moreno. Lançamento para o Peixoto. Nos deu falta. Vai a Caldense. Recupera lá atrás Diego Borges. Mário César tocou ali para o Leomir. Entregou para o Diego Peixoto. Diogo Peixoto vai para o ataque, afasta lá atrás Marcelinho pela equipe de Poços de Caldas. Lançamento feito para o ataque, vai Juninho pela equipe de Poços de Caldas. Tentou o cruzamento, corta Rodolfo Mol. E ficou sentindo ali o Rodolfo Mol. Bruno Moreno fica ali querendo saber o que é. Chega o Tarracha. Aí aparece também o centroavante Neilson. Vai chegando muita gente aí para ver o que está acontecendo. Mário César, um pouco mais experiente. Rodolfo Mol vai continuar no jogo. Prepara-se Juninho para cobrança de escanteio. Levantou na área, Rodolfo Mol tira de cabeça e fica sentindo lá. Chute espetacular do Juninho para fora. O Rodolfo Mol não tem condição. Está sentindo muito ali a perna direita. Lá vai a Caldense. Lançamento feito com força demais. Juninho não alcança. E está caído o Rodolfo Mol. Outra vez a torcida pensa que ele está fazendo cera, né? Mas está sentindo claramente. Conversa aí com o juiz Flávio Henrique Coutinho. Vem a maca. Vai ser retirado o jogador do Patrocinense. Tem que substituir. Entrou Juninho no lugar de Rodolfo Mol. Vem para o ataque Bruno Moreno. Do meio da rua, experimentou. O Omar mete para escanteio. Vai para a cobrança Jefferson. Bateu Berger. Sobra ainda para o Atlético Patrocinense. Peixoto para fora. Lá vem a Caldense outra vez para o ataque. Cruzamento feito, sai Neguete, sai meio no vácuo, recupera a defesa do Atlético Patrocinense.
Agora uma falta do Jefferson Berger. Cobrança feita. Saiu lá e fez a catada na cobrança do Jonathan. Sai jogando o Neguete. Procura o ataque lá com o Ademir. A bola saiu para a lateral. E aqui do lado esquerdo do Tarraxa. Danilo tocou, procurou ali o Peixoto. Nossa! Vai levar cartão amarelo o Juninho com a entrada violenta no Diogo Peixoto. Fica sentindo ali o jogador do Patrocinense. Bruno Moreno cobrou, houve impedimento do ataque do Patrocinense. Olha a bobeada de defesa da Caldense. É obrigado a cometer a falta. Devia levar o amarelinho, né? Diego Borges. Tocando na frente, já vem o Danilo Tarraxa. Vai na linha de fundo, preparou o cruzamento. A bola toca no defensor e vai para fora. Escanteio cobrado pelo Berger. Meteu na área. Insiste ainda o Atlético Patrocinense. De novo o Berger. Juninho estourou. Diego Borges. Gol! Do Patrocinense. Diego Borges, uma jogada sensacional de Berger, Juninho, a escorada como pivô para trás. O Diego Borges colocou no fundo da rede. 1 para o Patrocinense, 0 para a Caldense. A equipe de Poços de Caldas para o ataque pelo lado esquerdo. Bola lançada para o Michel. Sobrou o cruzamento na boca do gol pela linha de fundo com perigo. Lá vai o Patrocinense, outra roubada de bola. Diogo Peixoto vai bater direto, cata o goleiro. Boa bola, lançamento do Michel aqui para o Juninho. Ele tenta, não deu, ficou para o Michel, vai bater para fora pela linha de fundo. Ela foi prensada no zagueiro do Patrocinense. Foi lateral. Já foi feita a cobrança. Recuperação outra vez. Sobrando ali para o Michel. Vai bater. É o Neilson. Se enrolou na bola. Aparece a zaga para fazer o corte. Que confusão na área do Atlético Patrocinense. Vai de novo para o ataque. Bola sobrando com o Neilson. Bate para fora pela linha de fundo. Vem o goleiro Amar. Vai jogando para o ataque. Ligação direta. Neilson tocou. O juiz, o bandeira está dando impedimento aqui. De novo, tentativa lá pelo lado esquerdo. Jonathan, escanteio. Ele mesmo cobra. Na confusão. Bate na defesa e sai pela linha de fundo. Escanteio para a cobrança, Juninho. Bateu direto. Vem na cabeçada e toca para fora o centroavante Neilson. Ademir passou bem na primeira. Levou um chega para lá e o juiz da falta. Novamente a cobrança pelo Patrocinense. Levantou na boca do gol. Passa à direita de Omar. 1 a 0 Patrocinense. Ademir recebendo de volta lá o Leomir. Houve a falta. Levantamento na boca do gol. Pela linha de fundo, escanteio. De novo o Jefferson Berger. Bateu, afasta a zaga. E agora é a Caldense que vai para o ataque com muita velocidade, com o Michel. Ele domina, foi derrubado. Vai levar amarelo o Diogo Peixoto. A cobrança de falta para a área do Patrocinense. Afasta lá o Bruno Moreno. Sobra do Diogo Peixoto. Tocou na direita. Levantamento feito para o ataque. Correndo lá, Mário César.
Afasta a defesa. Olha a sobra outra vez para o Ademir, ele corre muito. O Omar é obrigado a sair jogando de qualquer maneira. Aí o Tarraxa, tocando para o Peixoto. Buscando o Leomir. Outra vez tocando o Tarraxa, Peixoto, Tarraxa. Vai bem para o ataque, Ademir, Peixoto. Vira o jogo lá do lado direito. Vai o Ângelo. Toca para trás. Procura jogo Mário César. Mário César para Bruno Moreno. Aí o Leomir engrossou. E agora uma falta na sequência em cima do jogador Arilson. Fez a cobrança fácil para a catada do goleiro Neguete. Ademir caiu, disse que não houve nada. Lá vai a Caldense, bola na boca do gol. Chega e afasta a zaga. De novo escanteio, cobrado na área, afasta a defesa. Insiste a Caldense, passou bem. Mais uma finta, perdeu. O Ademir recuperou, tocou aqui para o Peixoto. Agora levou um soco nas costas, né? Bola cruzada na boca do gol. Escanteio. Levantamento feito. Sai o goleiro Neguete, dá um tapa na bola. Vem Diogo Peixoto. E termina o primeiro tempo. Galera, não gostou não. Um para o Patrocinense, zero para a equipe de Poços de Caldas. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo. Oferecimento Sicoob Copacred, apoiando o CAP no Campeonato Mineiro. Alphaville, restaurante lanchonete, mais qualidade pelo melhor preço. Julinho Pinturas, a sua melhor comunicação visual. Laticínios Formosa, mais qualidade na mesa de sua família. Gráfica Real e Jornal A Gazeta, mais de meio século trabalhando por patrocínio. Autoriza o árbitro, rola a bola. Peixoto. Ficando com o Ângelo. Ele toca atrás com o Juninho. Levanta para o ataque. Buscando ali o Jefferson Berger. Lá vai o Patrocinense. Bola cruzada outra vez para o Jefferson Berger. Perde o tempo da bola, chutou, ainda dá tempo. Aparece aqui o Ademir, passou pela bola. Sobe um pouco atrás com o Ângelo. Preparou o cruzamento e ganha o escanteio. Lá vai Peixoto. Bate cruzado na boca do gol. Tira a zaga. Outra vez a equipe de Poços de Caldas com o Michel. Tocou o Neilson. Um chute em cima da zaga do Patrocinense, que vai ao ataque agora com Leomir. Toca na frente para o Peixoto. Recupera a Caldense e vai para o ataque. Tentou ali, sai o goleiro Neguete e faz a catada. De novo a Caldense, bola na boca do gol. O juiz já dava impedimento. Caldense novamente no ataque com a Anderson. Cruzou. Agora ficou fácil para o Neguete. Ângelo. Lançou na frente, Ademir foi para o solo, é falta. Anderson levantou na boca do gol, tira a zaga do Patrocinense. De novo, lá vai o Jonathan. Aparece Juninho e salva, colocando para fora. Mudanças na Caldense, sai o Neilson, entra o Maxwell. Sai o Arilson, entra o Kleberson. Escanteio cobrado, bola na boca do gol, afasta a defesa do CAP. Placar é de 1 a 0 para o Atlético Patrocinense. Insiste Jonathan. Furou a zaga. Cata firme o goleiro lá atrás. Volta a equipe de Poços de Caldas. Cruzamento feito. Bola na boca do gol. A cabeçada é dada. Arrepia lá atrás a defensiva. Ademir toca para fora.
Aí está sentindo o jogador Jefferson Berger, do Patrocinense, e leva cartão amarelo. Lá vem de novo o Patrocinense. Opa, uma entrada violenta ali em cima do Diogo Peixoto. E é ele mesmo quem prepara para a cobrança da falta. Autorizado, bateu, subiu o Ademir. Gol! Do Patrocinense, Ademir. Que cobrança do Peixoto e a cabeçada no meio da zaga do Ademir, que é terceiro artilheiro do Campeonato Mineiro, o garoto de Patrocínio, a revelação do Campeonato Mineiro. Patrocinense 2, Caldense 0. E aí, comemorando o Ademir, né? Isso é Caldense. Bola para o ataque. Tentava lá o jogador Cleberson. Tocou na ponta direita. Experimentou do meio da rua para fora. Tiro de meta. Lá vem a Caldense outra vez. Para o ataque do meio da rua. Outra vez para fora. Corta a defesa do Patrocinense. Insiste Caldense. Vai para o ataque, boa bola dominada pelo Anderson. Tocou lá do lado direito. Lá vem cruzamento pelo Jefferson Feijão. Cruzou na área, afasta da zaga do Atlético Patrocinense. Insiste ainda Caldense. Pelo lado esquerdo agora. Boa bola com o Anderson. E toca na área. Afastou a zaga. Houve o corte da defensiva. Vai o Patrocinense outra vez com o Caldense de novo. Michel tocou aqui para o Jonathan. Manda na área. Alivia de qualquer maneira lá o Tarraxa. Sobra para o Ângelo. Juninho. E a Caldense busca o jogo no seu campo de defesa. Vai para o ataque. Recuperação do Atlético Patrocinense. Epa! Que pegada no Ademir de sola. Tá expulso aí o jogador da Caldense, o Davi. Pegou, mas sem dó nem piedade, hein? Tá caído aí o Ademir. Vai saindo na marca. Aí o Juninho. Número 7, entrou Kainan na equipe da Caldense. Lá vem cobrança de falta. Bola levantada na boca do gol pelo Cleberson. Chega a defesa e corta. Vai sobrar lá para o Leomir. A marcação de uma falta ali na zaga. Está caído lá o Diego Borges. Vai a Caldense. Participando bem o Cleberson no jogo. Ele entrou no segundo tempo. Boa bola. O Atlético Patrocinense. Olha que chance, meteu pro gol. Carta Negrete. Uma bela chance da Caldense. Uma defesa espetacular do Negrete. 2 a 0 Patrocinense. Lá vai o Patrocinense para o ataque outra vez. Diogo Peixoto tocou para fora. Assiste a equipe de Poças de Caldas. Lá vem a Caldense pela direita. Bola metida na área. Afasta a zaga lá atrás. De novo o Caldense. Pelo lado direito. Passa bem. O Michel entrou. Passou na primeira. Na segunda, quando ele cruzou, a bola foi para escanteio. Ele cobra. Michel. Meteu na área. Afasta a zaga do Patrocinense. De novo a Caldense. Bola para o gol. Para fora. Escanteio. Mais uma vez Michel. Cobrança feita. Bola na boca do gol. Alivia a zaga do Patrocinense. Sobra com Peixoto. Volta a Caldense. Bola na área. Outra vez corta a defensiva do CAP. Sobra novamente com Peixoto. Passou bem
Perdeu a bola. Insiste a Caldense outra vez no ataque. Corta lá atrás a defesa do Patrocinense. Escanteio. Levantou na boca do gol. De novo a defesa corta. É novo escanteio. E o juiz termina o jogo. Patrocinense 2. Caldense 0. E a torcida, mais uma vez, como no primeiro tempo, vai o time. É isso aí, final do jogo, Patrocinense 2, Caldense 0, um ótimo resultado para o Atlético Patrocinense. Com isso, o Atlético Patrocinense subiu para 9 pontos ganhos. Está em 8º lugar na tabela de classificação. A Caldense caiu para o 10º lugar com os 8 pontos ganhos que tinha e que manteve. No próximo final de semana, o CAP recebe em casa o Vila Nova de Nova Lima, que está bem posicionado na tabela, e a Caldense vai brigar, uma briga direta contra a URT de Patos de Minas, aqui mesmo no Ronaldão. E até a próxima semana, quando nós mostraremos Patrocinense, o CAP e o Vila Nova de Nova Lima, no estádio Pedro Alves, em patrocínio. Um abraço e até a próxima.